Bom dia! Hoje nós vamos estudar a respeito de um tema muito polêmico, mal sistematizado, mal redigido, mal colocado no Código de Processo Penal, assistemático, sem muita posição firme da doutrina. O que nós temos aqui sobre esse tema, na verdade, são julgamentos esparsos. Vamos tentar então dar uma lógica a ele e estudá-lo sistematicamente. Estou falando do tema das nulidades no processo penal. O Código de Processo Penal é dividido em 4 livros. Cada um desses livros se subdivide em títulos, que por sua vez comporta capítulos. O livro 1, dos processos em geral. Livro 2, dos processos em espécie. Livro 3, das nulidades e dos recursos em geral. E livro 4, da execução. Muitos dizem que o livro 4 está revogado pela lei de execução penal. É nossa posição. Portanto, estaremos concentrados no livro 3, que trata das nulidades e dos recursos em geral. E dentro do livro 3, vamos estudar o título 1. Das nulidades. Portanto, quando eu me refiro a um tema que está tratado de forma assistemática e bagunçada mesmo no Código de Processo Penal, eu estou me referindo ao tema das nulidades. Tranquilo? Vamos estudar? Então, não esqueça, hein? O Código de Processo Penal se divide em 4 livros, dos processos em geral, dos processos em espécie, das nulidades e dos recursos e da execução. O livro 4 da execução penso estar revogado pela lei de execução penal que entrou em vigor no dia 1º de janeiro de 1985. Vamos então ao estudo do livro 3. Título 1 do Código de Processo Penal. Das nulidades. Primeira pergunta. O que é nulidade? Nulidade é espécie do gênero vício processual. Nulidade é espécie do gênero defeito do ato processual. Os defeitos dos atos processuais podem consistir em nulidades ou não. Então, como é que nós vamos definir agora, como é que vamos colocar o conceito de nulidades para o nosso estudo? Nulidade é um vício ou defeito do ato processual que decorre da inobservância do ordenamento jurídico e é capaz de invalidá-lo no todo ou em parte. Repito, nulidade é um vício, um defeito do ato processual decorrente da inobservância do ordenamento jurídico, capaz de invalidá-lo no todo ou em parte. Então, quando a gente fala das nulidades, eu preferia que nós estivéssemos antes tratando dos defeitos do ato processual, dos vícios do ato processual, porque aí estaremos tratando do gênero que comporta, dentre as suas espécies, a nulidade. Pois bem, quais são as espécies de defeito do ato processual? Podemos classificar em 4 espécies. Primeira, inexistência. O defeito, a deficiência, o vício é tão grave que o ato não chega sequer a existir. Vamos imaginar uma sentença assinada por quem não é juiz. Não é questão dela ser nula, ela não é nada. É um trabalho datilográfico ou digitado, assinado por uma pessoa qualquer. Não tem nenhum valor, nunca existiu. Então, a primeira espécie de defeito ou vício do ato processual é a inexistência. O ato simplesmente não existe. Segunda espécie de defeito ou vício do ato processual. Nulidade absoluta. Este é um vício
que não afeta a existência do ato. O ato chega a existir, ele existe. O problema não se encontra no plano da existência. Ele existe, mas ele não é válido. Só que neste caso é um defeito gravíssimo, é um vício tão grave que é uma nulidade que se torna absoluta, ou seja, diz respeito a interesse de ordem pública. A terceira espécie de vício ou defeito processual é a nulidade relativa. É também um defeito que afeta a validade do ato. Do mesmo modo que a nulidade absoluta não afeta o plano da existência, afeta o plano da validade. Mas é um vício que prejudica muito mais o interesse de uma das partes do que o interesse da ordem pública. Então é uma nulidade, mas uma nulidade relativa. E o quarto vício, ou defeito, é a irregularidade. A irregularidade é um vício ou defeito que, como todo vício ou defeito, decorre da inobservância do ordenamento legal, porém não traz qualquer prejuízo, não traz qualquer consequência. É um vício sem o qual, ou com o qual, tudo continua tal e qual. Então, quando a gente chega ao livro 3 do Código de Processo Penal, no título 1, nulidades, na verdade, nós primeiro estamos tratando dos defeitos do ato processual, dentre os quais as nulidades são espécies. Temos, portanto, 4 espécies de defeitos: inexistência, nulidade absoluta, nulidade relativa e irregularidade. Eu vou mostrar para você. Esse aqui é o nosso curso de processo penal, nosso livro que você já conhece. Quando você chega aqui, nós estamos na 24ª edição. Eu elaborei um quadro sinótico. Vê se eu consigo encaixar aqui. Nesse quadro, eu comparo os vícios: irregularidade, nulidade relativa, nulidade absoluta e inexistência, para você saber identificar. É pouca coisa. Ocupa uma página porque está sistematizado, né? Você vê que tem as linhas aqui. Então, eu vou passar para vocês quais são as principais diferenças entre inexistência, nulidade absoluta, nulidade relativa e irregularidade, as 4 espécies de defeito ou vício processual. Muito bem. Inexistência. O vício é gravíssimo. Nós não chegamos sequer a falar no plano da validade. Eu não tenho nem que perguntar se o ato é válido ou não. Nós nem chegamos. Para um ato processual ser válido ou ser nulo, primeiro ele precisa ser um ato processual. Então, o primeiro plano é de existência. Então, uma pessoa é mais inteligente ou menos inteligente, mais bem apessoada ou bem menos apessoada, mas antes disso ela tem que ser pessoa, ela tem que existir. Então, o ato processual, então, no caso da inexistência, não chega sequer a existir. Então eu coloco aqui no nosso quadro: inexistência. O vício é tão grave, mas tão grave, que ele aponta um requisito imprescindível para a existência do ato. Ele repercute, ele afeta um requisito imprescindível para a existência do ato. Então o ato é tão defeituoso que não chega sequer a existir. Não é um ato, é um arremedo de ato, é um não ato. Com isso, qual a consequência? Se o ato não chega sequer a existir, torna-se irrelevante a gente discutir se ele é nulo ou se ele é válido, porque ele nem existir, existiu. Então, nós colocamos aqui: não existe o ato, portanto é desnecessário saber se ocorreu prejuízo ou não. Tudo que nós vamos comentar daqui para frente é mera consequência de um ato que não reuniu elementos sequer para existir.
Vamos dar um exemplo? Existem algumas decisões no processo penal que comportam recurso ex officio. O juiz julga e ele é obrigado a recorrer de ofício da sua própria decisão. Muito bem. Por ordem concessiva de habeas corpus, tem vários exemplos. Quando o juiz decide, mesmo que as partes não ingressem com recurso voluntário, ele é obrigado a remeter a decisão ao grau superior. Então, são decisões obrigatoriamente sujeitas ao duplo grau de jurisdição. Pois bem, imaginemos que o juiz dá a sua sentença e esquece de remeter os autos à segunda instância para revisão obrigatória, porque o processo está obrigatoriamente sujeito ao duplo grau de jurisdição. Muito bem. Neste caso, se o juiz, após a sentença, não remeter os autos à instância superior para revisão obrigatória, não aplicar a regra do recurso ex officio, do recurso de ofício, do recurso obrigatório, da remessa obrigatória à segunda instância, se ele simplesmente, após a sentença, esperar o decurso do prazo recursal e bater o carimbo de trânsito em julgado, a certidão do trânsito em julgado é considerada nula. Desculpe, é considerada inexistente. Por que eu falei nula? Porque no meu modo de ver, o vício não deveria chegar a afetar o plano de existência. Se ela foi uma certidão prolatada pelo escrivão e assinada pelo escrivão, ela existiu. Porém, a jurisprudência entende que bater um carimbo de certidão do trânsito em julgado, sem que tenha havido a remessa à instância superior, sem que tenha havido recurso de ofício, é um vício tão grave que afeta a própria existência do ato. Seria uma não certidão, uma certidão inexistente. Repito, certidão inexistente, no meu ver, seria se ela fosse feita por quem não é escrivão. Chega lá, por exemplo, o representante de uma das partes e, no desespero, pega o processo e falsifica uma certidão e coloca ali. Não é nada. Isso é um trabalho qualquer feito. Não existiu. Agora, uma certidão de trânsito em julgado feita por um escrivão com atribuição para tal nos próprios autos deveria ser nula e não inexistente. Mas a jurisprudência, nesse caso, considera ter havido um vício tão grave, mas tão grave, de se bater uma certidão de trânsito em julgado sem o recurso de ofício, que considera inexistente esta certidão. Tá claro? Bom, outro exemplo. Vocês sabem que a morte leva à extinção da punibilidade do investigado, do réu, do condenado, do sentenciado. Com a morte, aplica-se a causa extintiva da punibilidade, né? Artigo 107, inciso 1º do Código Penal. Pois bem, o que acontece se ocorrer a morte? Por exemplo, o juiz recebe nos autos um depoimento de uma testemunha dizendo que o réu morreu. Ou recebe, por exemplo, um laudo de exame necroscópico daquele réu. E ele, então, à luz daquela prova testemunhal ou documental, ele julga extinta a punibilidade pela morte do acusado. Muito bem. Vocês sabem que extinta a punibilidade, após o trânsito em julgado, não existe mais possibilidade de revisão criminal, que seria a ação rescisória do processo penal. Você não pode mais discutir a questão, porque não existe revisão criminal pro societate. Não existe revisão criminal a favor da sociedade e contra o acusado ou condenado. Por esta razão, informada a morte e o juiz decretando a extinção da punibilidade, opera-se uma sentença extintiva da qual sobrevém um trânsito em julgado. Muito. O que a jurisprudência tem entendido? Que esta certidão de trânsito julgado, assim como a sentença que julgou extinta a punibilidade, são inexistentes.
Se elas são inexistentes, qual a consequência da inexistência? Inexistência, você não precisa desconstituir. Você não precisa entrar com revisão criminal para anular ou desconstituir um ato inexistente. Um ato inexistente, como o próprio nome diz, não existe. O ato inexistente é apenas desconsiderado. Então, o que que você faz? Houve uma sentença julgando extinta a punibilidade do acusado, com base no, na prova testemunhal ou com base no laudo de exame necroscópico. O juiz julgou extinta a punibilidade. Em seguida, foi feita a certidão do trânsito em julgado. A jurisprudência reputa tanto a sentença quanto a certidão inexistentes. E se são inexistentes, você não precisa desconstituí-los. Basta você arrancar a página, pega a página do processo que tem a sentença, rasga. Pega a página que tem a certidão do julgado, rasga. E retoma daquele ponto para que uma nova decisão se proceda. Por quê? Porque o Código de Processo Penal exige para a extinção da punibilidade a certidão de óbito. Não existe nenhuma outra prova que possa suprir a certidão de óbito. Portanto, no caso de extinção da punibilidade com base em testemunha ou laudo de exame necroscópico, será considerada inexistente a sentença que extinguiu a punibilidade. Veja só, artigo 155, parágrafo único do Código de Processo Penal. Artigo 155, parágrafo único do Código de Processo Penal. Somente quanto ao estado de pessoas, vivo, morto, casado, divorciado. Somente quanto maior ou menor, somente quanto ao estado das pessoas, serão observadas as mesmas restrições estabelecidas pela lei civil. De acordo com a lei civil, a morte se demonstra por meio da certidão de óbito. Portanto, como serão observadas as mesmas restrições da lei civil, para que o juiz julgue extinta a punibilidade em razão da morte do acusado, é necessário que seja anexada uma certidão de óbito, não valendo prova testemunhal, nem mesmo laudo de exame necroscópico. É ainda um resquício do sistema da prova legal, da prova formal, o excessivo formalismo, que tem sido atenuado julgamento após julgamento, tá certo? Mas por hora, para o nosso estudo sobre nulidade e inexistência, é válido a gente fixar esse exemplo. Então, resumindo, estamos estudando defeitos ou vícios do ato processual. Os defeitos ou vícios do ato processual comportam quatro espécies: inexistência, nulidade absoluta, nulidade relativa e regularidade. Esse é o nosso quadro comparativo e colocamos irregularidade, nulidade relativa, nulidade absoluta e inexistência no nosso curso de processo penal. Estou aqui resumindo para vocês. Primeira espécie de vício ou ato processual, inexistência. A inexistência é o não ato. No caso, não se reúnem requisitos sequer para o ato processual existir. Nós não estamos nem falando do plano de validade. Não interessa nem saber se o ato é válido ou é nulo, porque antes disso, ele nem chegou a constituir um ato. Portanto, o ato inexistente, como ele não existe, ele não precisa nem ser desconstituído. Basta que ele seja desconsiderado. Dei dois exemplos. Processos em que é obrigatório o recurso ex officio e o juiz não recorre. A certidão do trânsito julgado é reputada inexistente. Sentença que julga extinta a punibilidade do acusado sem levar em conta a certidão de óbito é reputada inexistente. Nos dois casos, não precisa entrar com revisão criminal, até porque não caberia, basta pegar a página e rasgar, porque o que está ali não é nada. Eu confesso que, para mim, um ato inexistente teria que ser, por exemplo, uma sentença feita por quem não é juiz, uma certidão lavrada por quem não é o escrivão, aí sim, ou que não é o escrivão, a contribuição naquele processo, aí sim você teria um ato que não chegou a existir, um mero trabalho datilográfico, um simples carimbo. Mas
A jurisprudência tem dado uma interpretação um pouco mais extensiva ao ato inexistente. Então, no caso, sentença que julgue extinta a punibilidade sem levar em conta a certidão de óbito, certidão do trânsito julgado nos casos de recurso ex officio em que o juiz não remete a sua sentença para revisão obrigatória no segundo grau. Tá claro? Então, essa é a primeira espécie de vício ou defeito processual. Inexistência. Guarda isso é muito importante. Quando o ato é inexistente, você não precisa anulá-lo. Você não precisa de uma revisão criminal, você não precisa de nada. Basta desconsiderá-lo. Então, o vício é muito maior do que qualquer nulidade, ainda que seja nulidade absoluta. Tá claro? Bem, segunda espécie de vício ou defeito de ato processual: nulidade absoluta. Neste caso, o ato existe. O ato reúne requisitos e condições para sua existência. É um ato processual. Pois bem, depois que a gente analisa o plano da existência, o plano seguinte é o plano da validade. Uma vez que o ato existe, será ele válido ou será inválido ou nulo? Muito bem. No caso da nulidade absoluta, o ato existiu, porém não é válido, é nulo. Pois bem. Só que esta nulidade é uma nulidade absoluta. Por quê? Porque o defeito que contaminou a nulidade do ato é um defeito de tal monta, é um defeito de tamanha gravidade que viola o interesse de ordem pública. Mesmo que seja um processo em que estejam litigando de um lado o Ministério Público, de outro uma parte, aquele problema que aconteceu no processo, aquele vício processual que inquinou de invalidade, de nulidade o ato, é tão grave que suplanta os interesses deste processo. É o interesse que é violado, o interesse de ordem pública, o interesse generalizado de todos. Por quê? Porque isso é importante. Na nulidade absoluta ocorre uma agressão direta ao texto constitucional. Na nulidade absoluta, o que há é uma afronta direta e imediata à Constituição. No caso da inexistência, não se afrontou nada, porque não tem nem ato. Não chegou nem a existir. No caso da nulidade absoluta, foi praticado um ato que existiu, mas um ato que existiu afrontando o texto constitucional. No caso da nulidade absoluta, o que nós temos é uma violação aos princípios constitucionais do processo penal. Há uma agressão direta e insanável à ampla defesa, ao contraditório, ao princípio do juiz ou promotor natural, ao princípio da publicidade, ao princípio do duplo grau de jurisdição, enfim, aos princípios constitucionais do processo penal. Pois bem, sendo uma nulidade tão grave, sendo uma afronta direta ao texto constitucional, sendo uma afronta aos princípios constitucionais do processo penal, sendo uma agressão que atinge interesse de ordem pública, que suplanta o interesse das partes, a nulidade absoluta pode ser reconhecida de ofício pelo juiz. A qualquer momento, ela não preclui. Primeiro, ela não precisa ser alegada por nenhuma das partes. Nenhuma das partes precisa alegar a nulidade absoluta. O juiz pode reconhecê-la independentemente de alguém alegar. Então, primeiro, ela pode ser conhecida de ofício. E segundo, ela pode ser conhecida de ofício a qualquer momento, em qualquer fase do processo. Como ela é nulidade e não inexistência, após o trânsito em julgado, se for uma nulidade que prejudica o acusado, não há como ela ser reconhecida.
Por quê? Porque o ato existiu. Ele precisaria ser desconstituído. No caso da inexistência, basta que haja a declaração da inexistência, o seu mero reconhecimento. O ato que não existe, ele nunca existiu. Portanto, basta reconhecer, ó, desde o primeiro momento em que ele apareceu, já não existia. Não tinha nada, a página estava em branco. No caso da nulidade absoluta, é diferente. O ato existiu. Nós temos é que desconstituí-lo. Nós temos que anulá-lo em razão da sua nulidade absoluta. Ora, na medida em que houve a nulidade absoluta, mas ninguém reconheceu, passou batido, transitou em julgado, você só poderia entrar com uma revisão criminal para beneficiar o acusado. Aí sim a revisão criminal pode anular o processo em benefício do acusado. Mas no caso de ser uma nulidade cujo reconhecimento vá prejudicar o acusado, o Ministério Público não pode entrar com a revisão criminal, porque não existe revisão criminal pro societate. Não existe revisão criminal contra o acusado e a favor da sociedade. Tá claro? Então, o plano da nulidade absoluta é o plano em que o ato existiu, mas houve um vício tão grave que contaminou a sua validade, porque é um vício que afeta interesse de ordem pública. Ele jamais, essa nulidade jamais preclui, enquanto o processo estiver em andamento, claro. Depois do trânsito julgado temos aquele problema da revisão criminal, mas ela não preclui e pode ser reconhecida de ofício pelo juiz. Nós temos uma questão interessante, que é a súmula 160 do Supremo Tribunal Federal. A súmula 160 do Supremo Tribunal Federal, ela... Súmula 160 do Supremo Tribunal Federal. Essa é uma súmula que dá uma amenizada na questão da possibilidade da nulidade absoluta ser reconhecida a qualquer tempo pelo juiz ou tribunal, mesmo se não alegada. Diz assim, súmula 160 do STF, é nula a decisão do tribunal que acolhe contra os interesses do réu nulidade não arguida no recurso da acusação. É nula a decisão do tribunal que reconhece ex officio uma nulidade não arguida pelo recurso da acusação. E a doutrina e jurisprudência têm entendido que esta súmula se refere tanto à nulidade absoluta quanto à nulidade relativa. Então aqui, o princípio que veda reformatio impejus, o princípio do favor rei, o princípio que reconhece que no processo penal há um desequilíbrio entre Ministério Público e acusado, e que, portanto, é necessário fazer interpretações que compensem esse desequilíbrio, com base nisso a jurisprudência tem tudo bem, é verdade. É verdade, a nulidade absoluta não preclui, reconhecemos. A nulidade absoluta pode ser conhecida em qualquer momento do processo de ofício pelo juiz ou tribunal, reconhecemos. Porém, se o reconhecimento de ofício da nulidade absoluta causar prejuízo ao acusado, mesmo sendo nulidade absoluta, mesmo sendo matéria de ordem pública, mesmo não precluindo, o tribunal não pode conhecer de ofício em prejuízo do acusado. Mas espera um pouco, não é matéria de ordem pública? Sim, mas o princípio do favor rei, o princípio que veda reformatio impejus, que é a impossibilidade do réu ser prejudicado num recurso seu, esses princípios acabam se colidindo um com o outro. O Tribunal Supremo, o Tribunal Federal, então, acomodou. É uma súmula antiga, eu diria antiquíssima, súmula 160 do Supremo Tribunal Federal, mas ela continua sendo aplicada. Então, vamos lá, nulidade absoluta, o ato existe. Há um vício que afeta o seu plano de validade. O vício é tão grave que afeta a matéria de ordem pública. Ele consiste numa agressão direta ao texto constitucional, afronta direta aos princípios constitucionais do processo penal. Por isso, não depende da demonstração de prejuízo. O prejuízo é presumido. Ocorreu a nulidade, é presumido o prejuízo, é matéria de ordem pública. Violou o princípio constitucional, prejuízo, não precisa demonstrar prejuízo. Está presumido, claro que ocorreu o prejuízo. E segundo,
Não precisa ser arguida, porque não preclui. Pode ser conhecida de ofício a qualquer momento. Nós fizemos aqui uma exceção. Só não pode ser conhecida de ofício pelo tribunal em prejuízo do réu, em prejuízo do acusado. Teria que ser alegada pela acusação no seu recurso. Ponto. Terceira espécie de vício processual. Terceira espécie de vício ou defeito processual. Nulidade relativa. Na nulidade relativa, o que nós temos é um ato que existe, mas tem um vício que também afeta o seu plano de validade, ele não é válido. Só que esse vício não afronta um interesse de ordem pública. O vício decorre da inobservância de uma regra estabelecida muito mais no interesse das partes do que de ordem pública. O interesse é predominante das partes. Como quem diz, bom, isso aqui foi feito para os litigantes. Então, é no interesse deles. Eles é que tem que ver se interessa ou não arguir este vício. Então, na nulidade relativa, nós temos as seguintes características. O ato existe. 2. O vício afeta o seu plano de validade. O vício afeta o interesse predominante das partes e não o interesse de ordem pública. 4. O vício não decorre de afronta direta ao texto constitucional. O vício decorre de uma afronta ao ordenamento infraconstitucional apenas. Na nulidade absoluta, o vício decorre de uma afronta direta ao texto constitucional. Agrediu um princípio constitucional. Na nulidade relativa, o vício decorre de uma inobservância de uma regra infraconstitucional, abaixo da Constituição. Não há agressão direta ao texto constitucional. No máximo, alguma repercussão. Mas a afronta é o ordenamento infraconstitucional. Uma lei, uma regra que foi estabelecida muito mais para ajudar uma das partes do que pelo interesse público. De maneira que, havendo afronta a essa norma infraconstitucional que afeta interesse predominante das partes, a nulidade relativa não pode ser reconhecida de ofício pelo juiz. O juiz não pode reconhecer de ofício a nulidade relativa. Tem que ser arguida pela parte interessada. Segundo, tem que ser arguida pela parte interessada. Segundo, tem que ser arguida pela parte interessada no momento certo. Se não for arguida na primeira oportunidade, preclui. Não dá mais para alegar a nulidade. O vício é sanado. A invalidade é convalidada. Então, primeiro, o interesse é predominante das partes, o juiz não pode conhecer de ofício. Segundo, as partes têm que alegar, mas alegar no momento certo, que é a primeira oportunidade após a ocorrência do vício. E terceiro, tem que demonstrar o prejuízo, tem que provar que houve prejuízo. Se não demonstrar que houve prejuízo, não haverá nulidade. Vamos ver a diferença? Nulidade absoluta, interesse de ordem pública. Nulidade relativa, interesse predominante da parte. Nulidade absoluta. O juiz decorre de uma afronta direta ao texto constitucional. Nulidade relativa, decorre de uma afronta ao ordenamento infraconstitucional. 3. O juiz pode conhecer de ofício. O juiz não pode conhecer. Nulidade absoluta. Nulidade relativa, o juiz não pode conhecer de ofício, tem que ser alegado pela parte. 4. Não preclui, pode ser reconhecido em qualquer momento pelo juiz. Nulidade relativa, preclui, tem que ser arguída no momento correto. 5. Não precisa demonstrar o prejuízo. 5. Nulidade relativa, tem que demonstrar o prejuízo. Veja que existem marcantes diferenças. E, por último, o último vício ou defeito processual, a irregularidade. A irregularidade é uma formalidade, porque, claro, o processo penal tem a sua formalidade, é um procedimento formal, evidentemente há uma sequência
de atos processuais, num determinado sentido, é uma marcha para frente, e existem formas prescritas em lei para que esses atos sejam praticados. Ocorre que a violação a estas formas previstas em lei não trazem nenhuma consequência. Portanto, é um vício sem o qual tudo continua tal e qual. Não vai ter nenhuma consequência. Então, por exemplo, você tem que fazer o endereçamento da denúncia. Quando o Ministério Público faz, ele tem que endereçar a denúncia. Então, suponhamos que o Ministério Público esqueça de fazer o endereçamento da denúncia. Mas tá lá, ela foi feita, dirigida ao juiz e protocolada. Claro, uma denúncia irregular, vai trazer consequências disciplinares, administrativas ao órgão ministerial, porém, é uma mera irregularidade, não traz maiores consequências. Então, estes são os quatro vícios de quatro naturezas. Tá claro? Bem, agora, bem levemente, bem rapidamente, em 2 minutos, uma singela comparação. Primeira espécie de vício ou defeito processual, inexistência. O ato não reúne condições sequer para existir. Se ele não existe, o que nós temos é um nada. E o nada não precisa ser anulado, basta ser desconsiderado. Arranca a página. É como se aquela página do processo, falando metaforicamente, é como se aquela página do processo estivesse em branco, não houvesse nada. O ato não existiu, portanto não aconteceu absolutamente nada. Nulidade absoluta, o ato existiu, mas há um vício que afeta o seu plano de validade. A matéria é de ordem pública, o interesse suplanta o interesse das partes, portanto o prejuízo é presumido, não precisa ser demonstrado, jamais preclui, e pode ser conhecido de ofício pelo juiz. Decorre de uma afronta direta ao texto constitucional, aos princípios constitucionais do processo. Nulidade relativa. O ato existe e o vício afeta o seu plano de validade. Ocorre que é uma inobservância que afeta interesse predominante das partes e não de ordem pública. Decorre de uma violação ao ordenamento infraconstitucional. Precisa demonstrar o prejuízo, não pode ser conhecido de ofício pelo juiz e preclui. Se não for alegado no primeiro momento, não poderá mais alegar. O vício é sanado, a nulidade é convalidada. E por último, irregularidade. Uma mera formalidade que constitui um fim em si mesma. Não é uma violação à lei, mas que não traz qualquer consequência prática para o processo. Ponto. Estamos estudando o livro 3, das nulidades e dos recursos em geral. Dentro do livro 3, o título 1, das nulidades. E conceituamos nulidade. É uma espécie de vício ou defeito processual que decorre da inobservância do ordenamento jurídico e é capaz de invalidar o processo no todo ou em parte. Os vícios ou defeitos processuais constituem gênero, do qual a nulidade é espécie. E os vícios ou defeitos processuais comportam 4 espécies. Inexistência, nulidade relativa, nulidade absoluta, nulidade relativa e irregularidade. Ponto. Tópico 2. Princípios básicos das nulidades. Eu aceito uma aguinha. Garganta está seca. Se entrar alguma alma caridosa aqui, puser um copo de água, ajuda a não acabar a voz. A gargantinha vai ficando rarefeita. Então, tópico 1, conceito de nulidades e as espécies de vícios processuais. Tópico 2, princípios básicos das nulidades. Primeiro princípio básico que rege as nulidades. Princípio do prejuízo. Não há nulidade sem prejuízo. Como diz o brocardo francês, pas de nullité sans griffe. Não há nulidade sem prejuízo. Portanto, as partes precisam demonstrar o prejuízo. Vamos ler aqui o artigo 563 do Código de Processo Penal? Nenhum ato será declarado nulo se da nulidade não resultar prejuízo para a acusação ou para a defesa. Nenhum ato será declarado nulo
se da nulidade não resultar prejuízo para a acusação ou para a defesa. Pois bem, é claro, é evidente que a nulidade, o artigo 563, o princípio do prejuízo, está se referindo à nulidade relativa. Porque na nulidade absoluta, o prejuízo é presumido. Não há que se demonstrar prejuízo com algum. O prejuízo é inerente. Ele está imantado no próprio vício processual. Então, artigo 563, princípio do prejuízo. Nenhum ato processual será declarado nulo se da nulidade não tiver resultado prejuízo para qualquer das partes. Esse artigo 563 se aplica à nulidade relativa. A nulidade absoluta presume a existência do prejuízo. Portanto, está claro isso, não é? Bom, segundo princípio, princípio da instrumentalidade das formas. Instrumentalidade das formas. Alguns chamam de princípio da economia processual, mas ele é mais da instrumentalidade das formas. O que diz esse princípio? Artigo 566, 566 do Código de Processo Penal. Não será declarada nulidade de ato processual que não houver influído na apuração da verdade substancial ou na decisão da causa. Veja, também é um princípio que se refere à nulidade relativa. O tema das nulidades no processo penal é confuso e é sistemático. Gera algumas incertezas, por isso tem muita jurisprudência consertando essas lacunas. Mas é claro que uma nulidade absoluta que afeta a matéria de ordem pública, evidentemente sempre influirá na apuração da verdade substancial ou na decisão da causa. O que o artigo 566 quis dizer, e é o princípio da instrumentalidade das formas, é o seguinte: bem, se no caso de uma nulidade relativa o ato acabou não afetando a apuração da verdade substancial, não afetou a decisão da causa, é porque não houve prejuízo. E se não houve prejuízo, não há prejuízo que você possa demonstrar. E sem a demonstração do prejuízo, não haverá nulidade. Então, tanto o princípio do prejuízo, artigo 563 do Código de Processo Penal, quanto o princípio da instrumentalidade das formas, se referem à nulidade relativa. Então, vamos recordar? Princípio do prejuízo, artigo 563 do Código de Processo Penal. Nenhum ato será declarado nulo, se da nulidade não resultar prejuízo para a acusação ou para a defesa. 566, princípio da instrumentalidade das formas. Não será declarada nulidade de ato processual que não houver influído na apuração da verdade substancial ou na decisão da causa. Ainda falando do princípio da instrumentalidade das formas, eu acho ainda, vamos achar mais um aqui, que é o artigo 572 do Código de Processo Penal. As nulidades, inciso 1, 572, inciso 1, serão sanadas se não forem arguidas em tempo oportuno. Ou seja, o 572, inciso 1, diz que as nulidades podem ser sanadas. Se elas podem ser sanadas, é porque, na verdade, ela não se demonstrou o prejuízo. Tá claro? Muito bem. 572, inciso 1 e inciso... Assim. 572, inciso 2. 572, inciso 2. As nulidades serão sanadas, inciso 2, se praticado por outra forma, o ato tiver atingido o seu fim. Instrumentalidade das formas, perdão. Inciso 2, não inciso 1. 572, inciso 2. Tá? 572, inciso 2. Uma nulidade não será pronunciada se praticado por outra forma o ato tiver atingido o seu fim. Então veja bem, o que diz o princípio da instrumentalidade das formas? No artigo 566, você não vai declarar nulidade se o ato não influiu no processo. E no 572, inciso 2, você não vai declarar nulidade se o ato tiver atingido o seu fim. Então, o processo é apenas um instrumento para o exercício da jurisdição. De maneira que não cabe declarar nulidade
se ela não influiu no processo ou se o ato, de uma maneira ou de outra, atingiu o seu fim. Então, princípio do prejuízo, artigo 563 do Código de Processo Penal. Princípio da instrumentalidade das formas, artigo 566 e artigo 572, inciso 2º. Não será pronunciada a nulidade se o ato tiver atingido o seu fim. Terceiro princípio que rege as nulidades. Princípio da causalidade ou da sequencialidade. Artigo 573, parágrafo 1º. 573, parágrafo 1º. De acordo com o artigo 573, parágrafo 1º, a nulidade de um ato provocará como consequência a nulidade de todos os atos posteriores que dele dependam. Anulado um ato, todos os atos posteriores que dele dependam também serão anulados. Na verdade, esse princípio da causalidade ou sequencialidade, que está no artigo 573, parágrafo 1º, é a base do princípio dos frutos da árvore envenenada. Uma prova ilícita na sua origem contaminará todas as demais provas praticadas como sua consequência. A nulidade de um ato provocará como consequência a nulidade de todos os demais atos que dele dependam. Tá legal? Bem, vamos analisar o seguinte. Anulação da citação. A citação é nula. Se a citação é nula, tudo o que aconteceu após a citação também será declarado nulo. Princípio da causalidade ou da sequencialidade. Normalmente, nesta fase postulatória, denúncia, citação, defesa, recebendo a denúncia, nessa fase inicial, a anulação do ato é um gargalo, vai provocar necessariamente a invalidação de todos os atos do processo que sejam subsequentes. Agora, vamos falar agora de atos instrutórios. Houve a nulidade na oitiva de uma testemunha de defesa. Anula só o depoimento daquela testemunha de defesa. Você não precisa anular nenhum ato que foi consequência, porque nenhum ato foi consequência desse posteriormente. Então, anulou o depoimento da testemunha de defesa, o máximo que vai anular é, se já tiver a alegação final, você anula os debates orais. Caso contrário, você anula e faz de novo a audiência. Se não, os atos anteriores não precisam ser anulados. Causalidade ou sequencialidade. Anulou um ato, você invalida todos os atos posteriores que dele dependam, dos quais haja nexo causal. Muito bem. Esse é o princípio, artigo 573, inciso, parágrafo 1º. 573, parágrafo 1º, tá? Vou ler aqui, não tem problema nenhum. 573, parágrafo 1º. A nulidade de um ato, uma vez declarada, causará dos atos que dele diretamente dependam, ou sejam consequência. Muito bem. Outro princípio. Princípio do interesse. Esse também é muito interessante. Princípio do interesse. Artigo 565 do Código de Processo Penal. 565. Nenhuma das partes poderá alegar nulidade que só interesse a outra. Ou nenhuma das partes poderá alegar nulidade a que tenha dado causa. Vamos ler o artigo 565. Nenhuma das partes poderá arguir nulidade a que haja dado causa ou para a qual tenha concorrido, ou referente à formalidade cuja observância a sua parte contrária interesse. Então nós temos aqui o artigo 565 dividido em duas partes. Na primeira parte, só cabe a alegação de nulidade a quem tiver interesse. E segunda parte, não pode alegar nulidade quem deu causa a ela. É o princípio de ninguém pode alegar em seu benefício a própria torpeza. Artigo 565 do Código de Processo Penal. Princípio do interesse. Novamente,
Isto se refere à nulidade relativa, pois a nulidade absoluta pode ser reconhecida pelo juiz de ofício e independe da demonstração de prejuízo. Bom, princípio da convalidação. O que é o princípio da convalidação? O princípio da convalidação quer dizer o seguinte: no caso das nulidades relativas, não arguidas na primeira oportunidade, elas serão convalidadas, ou seja, o vício desaparece e o ato passa a ser válido, por não ter sido pronunciada a sua nulidade. O artigo 572, ele dá do Código de Processo Penal, 572, ele dá o momento em que cada nulidade relativa tem que ser arguida. Se a nulidade relativa não for arguida naquele momento, acabou. Ela está convalidada. O ato passa a ser válido. Princípio da convalidação. Então nós temos aqui, princípio do prejuízo, artigo 563 do Código de Processo Penal. Princípio da instrumentalidade das formas, artigo 566 e 572, inciso 2º. Princípio da causalidade ou sequencialidade, artigo 573, parágrafo 1º. Princípio do interesse, artigo 565. E princípio da convalidação, artigo 572 do Código de Processo Penal. Temos também lembrar... o artigo 571 e o artigo 569, que permite que as omissões da denúncia ou queixa sejam supridas a qualquer momento. Então, no princípio da convalidação, você pode botar 569, 570, 571 e 572. 569, 570, 71 e 72. Mas basicamente é isso. Não arguido pelo momento, a nulidade é convalidada. O ato de nulo passa a ser válido. Ponto. Estes são os princípios que regem as nulidades. Então nós vimos até agora, tópico 1, as espécies de vício processual e as características de cada um deles, inexistência, nulidade absoluta, nulidade relativa e irregularidade. Segundo, os princípios que regem as nulidades, princípio do prejuízo, princípio da instrumentalidade das formas, princípio da sequencialidade ou causalidade, princípio do interesse, princípio da convalidação. Todos expressos aqui no Código de Processo Penal. Se você tem o vademécum, é pouquinho. Você vê, o tema nulidades, ele é complexo, mas é praticamente uma página no código. Muito bem. Vamos agora analisar algumas nulidades em espécie. Muito bem, o tempo voa. Muito bem, nulidades em espécie. Você vai pegar aqui o artigo 564. Ele elenca algumas nulidades. Vamos pegar só, a título de exemplo, algumas que são mais relevantes, tá? Então, se você estiver acompanhando essa aula ou esse estudo pelo código, você vai pegar no artigo 564 agora. Então, a nulidade ocorrerá nos seguintes casos. Evidente que o rol aqui é meramente exemplificativo. Vamos pegar alguns. Então, inciso 1. Incompetência, suspeição ou suborno do juiz. Vamos lá. Incompetência. Bom, eu não preciso repetir aqui que a competência é a medida da jurisdição. Muito bem. A legislação estabelece as regras de competência, ou seja, ela divide a tarefa de prestar a jurisdição entre os vários órgãos jurisdicionais. Então, isso que é a competência, é a distribuição do exercício da jurisdição, ou a distribuição da tarefa de prestar jurisdição entre os vários órgãos jurisdicionais. Pois bem, em alguns casos, a lei faz essa distribuição de competência atendendo ao interesse predominante das partes. Em outro caso, a lei faz a distribuição dessa competência atendendo à matéria de ordem pública. Então, o interesse não é só da parte, é de ordem pública. Então, vamos dar exemplos de competência. Você tem a competência, em primeiro lugar, competência por jurisdição. Você tem a jurisdição comum e você tem a jurisdição especializada. A jurisdição especializada, a jurisdição eleitoral,
a jurisdição militar, por exemplo. Então, você tem justiça criminal militar, você tem a justiça criminal eleitoral e a justiça comum. A distribuição de competência por jurisdição atende a interesse de ordem pública. Portanto, neste caso, a incompetência por jurisdição será uma incompetência absoluta e, por conseguinte, insanável. Você tem também a competência por hierarquia. No caso do foro por prerrogativa de função, que está sendo muito discutido, inclusive no Congresso Nacional hoje, no foro por prerrogativa de função, quem é o juízo de segundo grau ou o Supremo Tribunal Federal tem competência originária para o julgamento de certas pessoas. Então, nessa competência por hierarquia, você tem primeiro grau, você tem segundo grau e você tem as instâncias extraordinárias. Você tem STF e STJ. A distribuição de competência de acordo com a hierarquia dos órgãos jurisdicionais é também matéria de ordem pública. Portanto, também se trata de incompetência absoluta. Terceiro, distribuição em razão da competência recursal. Para qual órgão caberá o recurso? Endereçar um recurso que vai ser julgado por um órgão hierarquicamente incompetente, também é incompetência absoluta. Então, a jurisdição especializada, jurisdição por hierarquia, jurisdição recursal, tudo isso ocorre vício de incompetência absoluta. Depois, competência em razão da matéria, distribuição da competência por matéria. Então, você tem justiça federal, justiça estadual, jurisdição do júri, por exemplo. Tudo, nesse caso, incompetência absoluta também. Bom, então, todas as hipóteses de incompetência são de incompetência absoluta? Quase todas. Só uma é de incompetência relativa. No caso da competência territorial, ratione loci. No caso da incompetência em razão do território, a incompetência em razão do local, o interesse é predominante das partes. A lei estabeleceu ali a competência muito mais no interesse da parte para facilitar a ela do que no interesse público. Então, no caso da incompetência territorial, ratione loci, a incompetência será relativa. Então, nós temos aí vício da incompetência. Pode ser incompetência absoluta e pode ser incompetência relativa. Incompetência absoluta em razão da pessoa, que aí você tem a competência por hierarquia, em razão da matéria, em razão da jurisdição, competência recursal, todas estas são formas de incompetência absoluta. E a incompetência territorial, que é a incompetência relativa. Pois bem, a incompetência absoluta gera nulidade absoluta. Pode ser reconhecida de ofício em qualquer momento e grau de jurisdição. Jamais preclui. Não precisa ser alegada pelas partes. E não precisa da demonstração do prejuízo. O vício é gravíssimo. Afeta completamente a capacidade jurisdicional do órgão. Ele não tinha jurisdição para prestar. Por isso, incompetência absoluta não precisa ser arguida por meio de exceção de incompetência. Não tem momento certo para ser alegada. Jamais preclui. E o vício é insanável, com presunção do prejuízo. Já a incompetência relativa, como se trata de uma incompetência territorial, o juiz tem competência para prestar jurisdição. Só que naquele território não foi destinada a ele essa tarefa. Pois bem, porque no interesse da parte, seria mais fácil a parte se defender ou ajuizar a ação em outro território. Como a parte principal, para não dizer única interessada, não arguiu a nulidade? Pois bem, na incompetência relativa, o que nós temos é uma nulidade relativa, que precisa ser arguida pela parte, não pode ser conhecida de ofício. Ela tem que ser
arguida no primeiro momento, senão ela preclui, se torna convalidada e tem que demonstrar o prejuízo. No caso da incompetência, operada a citação, o citado tem 10 dias para apresentar a sua defesa. Por ocasião dessa defesa prévia ou inicial, se ele quiser arguir a incompetência relativa, ele tem que arguir por meio de exceção, nos autos em apartado. Mas nesta ocasião, se ele não arguir a incompetência relativa por meio de exceção, nesta ocasião, precluiu. Há uma convalidação. O juiz passa a ser competente por ausência de arguição, já que ele não pode reconhecer de ofício. Bem, está aqui o artigo 109 do Código de Processo Penal, 109. Se em qualquer fase do processo o juiz reconhecer motivo que o torne incompetente, declará-lo-á nos autos, haja ou não alegação da parte, prosseguindo-se na forma dos artigos anteriores. Veja, o artigo 109 está se referindo à incompetência absoluta, que gera nulidade absoluta. Competência por hierarquia, por jurisdição, competência recursal, incompetência razão da matéria. Todos esses casos são incompetência absoluta, que geram nulidade absoluta, que não precisa ser alegada pela parte, jamais preclui, não precisa demonstrar prejuízo e o juiz pode conhecer de ofício. Artigo 109 do Código de Processo Penal trata da nulidade absoluta. Se em qualquer fase do processo o juiz reconhecer motivo que o torne incompetente, declará-lo-á nos autos, está falando da incompetência absoluta. Haja ou não alegação da parte, está falando da incompetência absoluta. Prosseguindo na forma do artigo anterior, remete para o juízo que seja o competente. Tá certo? Se você quiser dar uma olhada depois nas exceções, como elas são arguidas, você vai do artigo 95 do Código de Processo Penal em diante, mas não é o caso, não vamos tratar disto aqui. Pois bem, então, eu tenho que tratar mais uma informação que é importante. A súmula 33 do Superior Tribunal de Justiça. 33 do STJ, que completa o que eu falei aqui do artigo 109. A incompetência relativa não pode ser declarada de ofício. Súmula 33 do STJ. A incompetência relativa não pode ser declarada de ofício. Portanto, quando o artigo 109 do Código de Processo Penal diz que o juiz pode reconhecer de ofício, claro que ele está se referindo à incompetência absoluta. Bom, suspeição do juiz. Tem a exceção de suspeição e impedimento. Se você for aqui, vai no Código de Processo Penal, você que está me acompanhando, no artigo 252, você tem as exceções de impedimento. E no 254, suspeição. Então tá aqui. O 252 tem ali 4 incisos, não vou entrar nisso porque não é o caso, né? De causas que geram impedimento do juiz. E o 254, causas que geram suspeição. Tá vendo, inclusive, discussões no âmbito do Supremo Tribunal Federal a respeito disso agora, o tema atual. Suspeição e impedimento. Qual que é a diferença? O impedimento acarreta o vício da inexistência. O juiz não tem jurisdição. Ele não é juiz. Para aquele caso, ele não é juiz. Ele está impedido. A suspeição afeta o plano da validade. Há uma nulidade absoluta. Mas o ato existe. Então, essa é uma grande diferença. Por isso que quando a lei fala aqui no artigo 564... Aqui, voltamos. 564. A nulidade ocorrerá nos seguintes casos: incompetência, suspeição. Por que ela não fala no impedimento? Porque impedimento não é nulidade. Impedimento é inexistência. O artigo 564 fala aqui da incompetência absoluta, que gera nulidade absoluta. Relativa, que gera nulidade relativa. Suspeição, que gera nulidade absoluta, mas afeta o plano da validade, não da existência. E suborno, que óbvio gera nulidade absoluta também, nos três casos. Bem, depois nós temos aqui no inciso 2, a nulidade por ilegitimidade de parte. Bom, você pode ter a ilegitimidade ad causam e a ilegitimidade por capacidade processual. São dois casos totalmente diferentes. No caso da ilegitimidade ad causam, você tem, por exemplo, o seguinte.
uma ação penal pública e o ofendido ingressa com uma queixa no prazo do Ministério Público oferecer a denúncia, não queixa subsidiária. Ilegitimidade é de causa. O Ministério Público oferece uma denúncia contra um menor de 18 anos. Ilegitimidade é de causa. O Ministério Público oferece a denúncia contra uma testemunha se confundindo com o réu. Ilegitimidade é de causa. Aí quase que bordeja o mérito, né? Então, a ilegitimidade de causa é a impertinência subjetiva da ação. A parte não tinha que estar lá. Ela não tinha que estar no polo ativo nem no polo passivo. Óbvio que a nulidade é absoluta. Evidentemente que a nulidade é absoluta. Agora, e a ilegitimidade processual, falta de capacidade processual? Bom, essa nulidade é relativa, ela pode ser convalidada. Um caso muito comum é o seguinte: crimes de ação penal privada. Crime contra a honra. Bom, quem foi ofendido, a vítima que foi ofendida, é que é titular da ação. Mas ela não pode ingressar com a queixa-crime porque ela não é advogada, não tem capacidade postulatória. Então ela contrata o advogado entra com a queixa-crime. Pois bem, o advogado só pode escrever ali na queixa-crime, na imputação da queixa, o que o ofendido autorizar, porque a legitimidade é dele. Então, o artigo 44 do Código de Processo Penal fala numa procuração. E nesta procuração tem que estar muito bem descrito o fato que vai ser objeto da queixa-crime. Se ele não tiver muito bem descrito, haverá um problema de representação processual. O advogado não poderá ingressar com aquela ação. Agora, é o caso de você corrigir, suprir essa deficiência que pode ser feita a qualquer momento. Então, é uma nulidade relativa. Então, o vício de capacidade processual, ou seja, de ilegitimidade processual, é um vício que causa nulidade relativa. O vício de ilegitimidade ad causa, causa nulidade absoluta, certo? Então, eu vou até ler um trechinho aqui para vocês, tá? A ilegitimidade ad processo decorre da falta de capacidade postulatória do querelante, ele não é advogado, ou incapacidade para estar em juízo. No primeiro caso, o querelante leigo assina sozinho a queixa-crime. Ele não é advogado. No segundo caso, o ofendido menor de 18 anos assina a ação privada sem estar representado pelo seu representante legal. Então, nesse caso, é claramente um problema de ilegitimidade processual. Ele precisa ter um advogado para suprir a falta de capacidade postulatória ou precisa ter um representante legal para suprir a falta de capacidade para praticar atos processuais. Mas é uma questão focada no processo. Esta é nulidade relativa. Já na ilegitimidade ad causa, o autor não é o titular da ação ajuizada ou o réu não pode integrar a relação jurídica processual. Então é o que eu falei. Por exemplo, denúncia oferecida contra menor de 18 anos, contra vítima ou testemunha. Total, nulidade absoluta, ilegitimidade é de causa, passiva. Ou propositura de ação privada pelo Ministério Público ou vice-versa. Então, vejo a diferença entre a legitimidade ad causa, que gera nulidade absoluta, que é esses exemplos que eu acabei de falar, e a ilegitimidade processual, que gera nulidade relativa. Bem, aí depois já tem o inciso 3, que fala da falta das formas ou dos atos seguintes. A denúncia ou queixa, que tem uma série de requisitos. Lembramos que inciso 3, letra A. Por falta das fórmulas ou dos termos seguintes. Letra A. A denúncia ou queixa e a representação. Nos processos de contravenções penais, a portaria ou auto de prisão em flagrante. Isso aqui já está superado, né, com o processo judicialiforme. Então, o que está falando aqui no inciso 3, na letra A, é quando a denúncia não preenche aqueles requisitos do artigo 41 do Código de Processo Penal. Então, o que, que tem que ter uma denúncia? Ela tem que ter o endereçamento, ela tem que ter a descrição do fato, ela tem que ter a capitulação legal desse fato, tem que ter o pedido de condenação, tem que ter o pedido de citação, tem que ter a assinatura do membro do Ministério Público. Então, tem todos os requisitos. Só que, artigo 569 do Código de Processo Penal, as omissões da denúncia ou queixa, da representação,
poderão ser supridas a qualquer momento antes da sentença. Então é possível ainda que sejam supridas, podem ser convalidadas, certo? Agora, depende da forma da convalidação. Problema na capitulação do fato não gera maiores consequências, porque o réu se defende de fato e não da classificação jurídica. Agora, problema na descrição do fato, só com mutatio libelli que se pode corrigir. Mas eu não vou entrar nesses aspectos, porque a gente sai do tema nulidade. Então, aqui no inciso 13, ele trata de uma série de hipóteses mais específicas em que ocorre esta nulidade. E, finalmente, vamos ver nas nulidades relativas o momento em que elas têm que ser arguidas. As nulidades que ocorrem na instrução criminal, nas alegações finais. No júri, na primeira fase do júri, nas alegações finais. Nos processos que ocorrem em audiência, nos debates orais. As que ocorrem após a pronúncia, logo que abre o pregão, no júri, ocorreu a pronúncia. Todas as nulidades que ocorreram antes da pronúncia têm que ser alegadas na fase do artigo 406, nas alegações finais. Nulidades que ocorreram da pronúncia até o plenário, na abertura do plenário. E nulidades que ocorrem durante os debates, imediatamente após a sua ocorrência. Ocorreu, tem que falar na hora, senão preclui. Então, a regra das nulidades relativas, a regra é a de que elas devem ser alegadas imediatamente após a sua ocorrência. No primeiro momento após a sua ocorrência. Isso não vale para as nulidades absolutas. Ponto. Bem, o que é mais importante no tema nulidade, para você não se confundir, é, em primeiro lugar, ir acompanhando caso a caso, jurisprudência. Isso é muito casuístico, porque o Código de Processo Penal, que é de 1941, criou um sistema assistemático, extremamente confuso de nulidades, de maneira que a jurisprudência muitas vezes bate cabeça. Ela vai batendo cabeça num tema ou no outro. O que você precisa ter são as noções gerais. Inexistência, o ato não chegou a existir. Nulidade absoluta, o ato existiu sim, mas tem um vício de matéria de ordem pública, porque afronta a Constituição diretamente. Não precisa demonstrar prejuízo, jamais preclui e pode ser reconhecido de ofício a qualquer momento. Nulidade relativa, o ato existe, mas tem uma afronta à lei, ao ordenamento infraconstitucional, não à Constituição. O interesse é predominantemente das partes. Logo, tem que ser arguído imediatamente na primeira fase subsequente à ocorrência do vício, tem que demonstrar o prejuízo e não pode ser reconhecido de ofício. E a irregularidade, que é um vício que não provoca qualquer consequência. Este quadro é importante e é fundamental. Eu chamo a sua atenção para dar uma olhada nele. E as observações que nós fizemos com relação aos princípios das nulidades e algumas nulidades especificamente individualizadas. Chamo também a sua atenção para a súmula 523 do Supremo Tribunal Federal. Súmula 523 é uma súmula importantíssima. A falta de defesa constitui nulidade absoluta, mas a deficiência de defesa caracteriza nulidade relativa. E, portanto, precisa arguir na primeira oportunidade, não pode ser conhecido de ofício e tem que demonstrar o prejuízo. É uma súmula também que, de certa forma, sai da linha sistemática que traçamos, porque ofensa ao princípio da ampla defesa é agressão direta à Constituição, deveria ser nulidade absoluta. Como o sistema é muito confuso e a jurisprudência é casuística, esta súmula, nesse caso, disse, uma súmula importante, só a ausência absoluta de defesa é que caracteriza a nulidade absoluta. A sua deficiência vai caracterizar nulidade relativa. No mais, atenção para as súmulas, que são específicas, e não saia jamais do quadro deste raciocínio sobre a classificação dos vícios processuais. Bons estudos e até o nosso próximo encontro. Até lá.